Dude, break the goddamn door. One more. Help me! Ah, mano. Spike no chão, A. Subindo. Olha no trem para ele, olha isso. Baixando toxinas. Foi. Eu já raspei B. Mano, acho que ele tá olhando like A, sabe? He's somewhere around here. É. Acho que tá olhando pra A, mano. Também acho. Sério? Você vai jogar ele lá. Mas ele vai estar aqui já. Toxina subindo, veneno desligado. Restam 30 segundos. Vai plantar, baixando toxinas. Aí, quando aí vem. Que bomba agora ele. Turret's like here. Nice. Amassou. Amassou pra caralho. That's jogou end laps aí. Aí você jogou um trick end lapzinho, cara. End laps. Poxa, Evandro. Eu estou inspirado pelo Liz. Se você quer continuar recebendo esse tipo de conteúdo, já se inscreve no canal. Pro YouTube entender que você está curtindo esse conteúdo. E não se esquece de passar no primeiro link da descrição pra dar uma olhada nas canecas do canal. E se você quer um modelo de caneca diferenciado, é só chamar a gente no Instagram. É isso, tamo junto, bora pro vídeo. Não morri. Just three more, guys. No, four there. Son, I'm dead. I'm alive, I'm dead again. One more, last one. Get one time. Dois x1, hein, guys. Say you, Ingman. 30 seconds left. Spike planted. Será que vai ganhar? Será? Tá, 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 tá. Nice job. Ah, realmente ficou parado ali, mano. Ah, não acredito que fez. Acho que é a mais nuba do jogo. Que má vontade da Raze, cara, sério não. Pelo amor de Deus, mano. One more. Essa daí, má vontade.